Gente, vamos sufocar? Tem uma treta rolando na bolha alternativa gringa que eu quero trazer para vocês porque eu não vi literalmente nenhum comentário brasileiro. Não sei como que isso começou, mas tipo assim, tem uma garota com um monte de piercing na boca. Só que os piercings dela são falsos. Só que não parece, porque todo vídeo ela tá com aqueles piercings. Então haja paciência para ficar colando, hein? Aí veio outra garota se achando porque os piercings dela são de verdade e ela não precisa colar bolas de metal na cara dela. E isso foi claramente um ataque a essa garota dos piercings falsos, porque ela usou a música que o áudio original era dela. Deu pra entender? A guria dos piercings colados fez um vídeo assim, super indignada. Não sou fluente em inglês, mas deu pra entender que ela falou tipo assim: vocês elitistas de piercing são chatos pra caralho. Vocês não conseguem entender que tem motivos pra uma pessoa não poder fazer piercings? Tipo, eu sou menor de idade e eu tenho um emprego. E meus pais não me deixariam fazer isso. Aí veio outra garota, que tipo assim, vocês inclusive já me marcaram em vários vídeos dela, achando que era eu. Eu vi que ela republicou esse vídeo da garota atacando a outra. E ela inclusive fez um vídeo dizendo que a garota dos piercings colados estava copiando ela, dizendo que é os mesmos piercings que ela tem. Enfim, gente, resumidamente é isso. E aqui no Sul só se fala disso.